Ah, dona Catarina. A senhora tomou coragem de cozinhar sozinha? Me chame de capitã, né? Sim, senhora. Então a senhora quer dizer capitã... A senhora tá triste? Que triste, Aneca. Eu triste? Quem disse que eu estou triste? Estou feliz. Dona Catarina, a senhora não me engana. Eu vejo no semblante da senhora, quer dizer, da capitã Catarina. Já parece que tem uma nuvem negra assim em cima do seu rosto. Você enxerga longe, né? Não, eu estou triste. Não sei se é triste. É que eu estava vendo a vaca tendo bezerrinho. Aí eu pensei... Pensou? O que é, dona Capitã Catarina? Aí pensei assim... Como seria bom ter um filho ou uma filha. Dona Catarina, a senhora está com vontade de ter criança. Ah, não leve tão a sério assim, né? Não é nada disso. Ah, quer saber? Não quero mais ter filho nenhum. Acabou. Cara, quando a mulher começa a falar em criança, é porque tá mesmo apaixonada pelo marido. Eu? Apaixonada por aquele mal educado, aquele grosseirão, aquele desagradável do Petrúquio? Ai, Neca, se você continuar falando assim, eu vou lhe colocar numa camisa de força. Eu só penso assim que a vida poderia ser como a comida, ter mais sabor. Pra ter mais sabor, a comida precisa estar bem temperada. Quem sabe com a vida também não é assim, né, dona Catarina? Precisa de tempero. Se a vida é como a comida, Neca, a minha vida azedou. Assim como o leite de um dia para o outro. O Petrúquio não quer mais saber de mim. Dona Catarina, mais dia, menos dia, ele vai acabar com essa briga. Azedou, né? Ah, mas quer saber? Melhor assim. Eu fico livre do Petrúquio. Eu não vou mais descascar batatas. Você descasca, mas eu não vou mais fazer comida pra esse grosseirão também. Não faço. Cara. Que amanhã eu quero entregar uma boa partida de queijo que é pra recuperar a freguesia. Ah, Deus permita, querido. Freguesia já tá pequena. Se nós perder mais freguês, eu não sei como é que vai ser, não. Não perder freguês nenhum, Calixto. Essa fazenda aqui há de ser muito melhor do que sempre foi. Agora só falta o senhor ter um bezerrinho. E eu sou boi pra ter filho bezerro? Não, seu Pedro. O senhor não entendeu. Só falta o senhor ter um filho. Mais um Petruquinho. Pra botar pra diante o nome da família. Ah, eu não gosto de falar, não, mas... Os caveiros, seu pai e sua mãe devem estar chorando de tristeza, porque o senhor até hoje não deu neto para eles. Um filho? Um filho. Se eu tenho mesmo um filho com Catarina, é capaz mesmo de nascer uma fera. Isso sim. O nenê era capaz de morder as barras do bercinho, igual que nem os filhotes de onça morde as barras da jaula. Não fala assim, seu Pedro. Toda criança é boa por natureza. Boa por natureza. Parece mesmo que tá vivendo no mundo da lua, Calixto. Casei foi com a fera. E a fera já trouxe a ferinha. Não, nunca mais que eu hei de ter paz. Se eu tenho filho com Catarina, capaz mesmo de vir uma ninhada de bicho ruim. É, Calixto. De fera pra mim, já basta Catarina. E a ferinha da Fátima? Nossa. O senhor não tem vontade de ter um filhinho, não? Já falou por demais, Calixto. Tá? Vamos fazer os queijos, que é o melhor que a gente faz. Se há de trabalhar para mexer esse corpo. Vamos.